This will be the ladies' lightweight final. This is for the gold. Out of New York City, from Enzo Gracie Academy, ladies and gentlemen, Kiera Gracie! Jiu-Jitsu Instructional Series by Fernando Tadede, now available in four formats, on DVD and on demand exclusively at budovideos.com, and for mobile devices on Google Play and the App Store. Vai pra meia. Boa. Vai pra meia. Isso. Vai pra meia. Vai lá. Vai lá. Vai lá.
Vai, vai pra cima, vai pra cima. Ou é agora. Luiz Bruno Alves, Rodar Nelson, Marcel Gonçalves, Derek Rocha, Santos Santander. Bota seu jiu-jitsu aí, vai! Começa a entrar embaixo do cara, faz o peito, bora, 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 acelera essa porra! Nossa, seu jiu-jitsu aí, vai, mestre! Acredita, Robertinho! Vai! Krishan, Krishan, become the game Irish. Become the game Irish. Jason Colbreth, Jason Colbreth. Number two, come on, number two, please. Vai, mestre! 5 minutos, tem tempo. Não para não, Robertinho, não para não, deixa ele descansar não, vai! Sem parar! Don Miller, Don Miller to the middle of the ring. Deixa não, deixa não, deixa não! Vai lá, ajeita uma posição aí! Ajeita aí, mestre! Claudio Canvenmo to the middle of the ring. Pô, esse joelho dele, deixa ele pesar aí não. Pega essa mão. Pega esse joelho, senta aí. Faz a sua pegada lá por essa dentro. Mão direita dele, pega essa mão. Falta quatro, né? Bora, gente, não fica aí não, acelera. Bora, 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 bora. Dá um guide. 3 minutos e meio, falta 3 minutos e meio, né? Bora, bora, tem que fazer ponto. Bora, explode, explode, explode! Explode, Robertinho, bora! Deixa pra descansar depois, explode, bora! Boa, boa, né? Bora, vai. Robertinho! Vai! Mas bora, vai. Robertinho! Let's go for Marcelo! Não, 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 não! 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 Não, deixa! Oh, yeah.